secrets now. Maybe I can make it right. Said I'm close to baby, we can talk about it. No need to be mad, hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about you. A alegria maior é de ver o retorno do Campeonato Catarinense de Velocross nessa maravilhosa cidade de Tijucas. E ainda mais nessa comemoração, né, de 162 anos de Tijucas. Estar retornando, estar de volta com os eventos, fazendo aquilo que a gente gosta, é um prazer inenarrável, né? E estar aqui no litoral, para a cidade de Tijucas, trazendo essa quarta etapa do Sport Bay Campeonato Catarinense de Velocross, é uma sensação incrível. Nós temos classes, categorias de motos com pilotos que eles andam a partir dos 5 anos de idade até os pilotos com 50, 55 anos. Então tem idade para todo tipo de público e é um evento para a família toda. Porque aqui nós levamos várias coisas, né? A gente mexe com a imaginação, a gente mexe com a emoção, a gente leva informação e faz aquilo que gosta. Então é demais! Nos treinando bastante em pista parecida, bem, um terreno bem grudento igual essa, e consegui fazer uma boa largada perto de casa e ganhamos praticamente em casa, né? Segunda etapa que eu ganho do Catarinense, né? Que eu ganhei a primeira e agora estou ganhando a quarta etapa do Catarinense. Mais um ano de muita disputa, mais um ano participando aqui do Campeonato Catarinense de Velocross. Eu que participo desde o ano de 2006, então sempre um campeonato muito bem organizado, tanto de organização como de pilotos, pistas, as pistas sempre são muito boas, pistas muito seguras, então é um campeonato que está de parabéns. Participo já há um bom tempo, consegui ser campeão ano passado e vamos tentar manter o título aí mais um ano. E o importante é sempre não se machucar, acabar sempre todas as etapas bem e partir para as próximas, né?